como eu tava falando, galera, no vídeo parte 2, o Whindersson é assim. Todo lugar que ele passa pra poder fazer show, porque ele faz stand-up em vários lugares. Aí ele passa em Minas Gerais, o povo taca pão de queijo nele. Ele passa lá no Sergipe, o povo taca outra coisa nele. Passa lá na Bahia, o povo taca acarajé nele. E assim vai, o tempo vai passando e ele vai engordando, vai ganhando, engordando. Ganha um inscrito, ganha um presente, engorda. Ganha um chocolate, engorda. Ganha uma isso do Afã, engorda. Tal, tal, tal. Come sua mãe, engorda. Tal. Não, quem engorda é sua mãe, né? Então, assim, o que acontece? Ele come, então ele engorda porque ele come, entendeu? Tipo assim, se você não parar de comer, você vai engordar. Você fica aí pedindo pra Deus, ô Santo Benedito, me ajuda que eu emagreço. Ô São José, me ajuda que eu emagreço. Ô isso, aquilo, aquilo, me ajuda que eu emagreço. Não fecha a boca não pra você ver, você não para de engordar. Olha só, uma receita infalível pra você parar de engordar. Coma menos. Não precisa comer pouco, fazer miséria, falar assim, ah, eu vou comer 3 em 3 horas, eu sou chiquezinho, eu vou comer 3 em 3 horas, eu vou comer só um pouquinho, só um alfacinho. Tô igual, falando igual a Nuno. Não, você não precisa fazer essas palhaçadas, essas bobagens, não. Come pouco. Tipo assim, se você comeu pra você satisfazer, tá bom, hein? E também não fica passando fome não, come até te satisfazer. Mas tem gente que o olho é maior que a barriga, aí vai, come, enche o prato e tal. Ah, mas eu tenho que comer até acabar, eu tenho que comer até o último farinha de arroz. Guarda na geladeira, caralho, depois você come. Pra que você fica comendo tanto assim, miséria? O mundo não vai acabar em comida não, porra. Então, aí o que, que eu tava falando sobre o mundo? Todo lugar que ele passa ele come alguma coisa e tal. E agora ele vai lá para outro país, não sei se é os Estados Unidos e tal. Se for para os Estados Unidos, ele tá fudido, cara. Ele tá fudido, ele vai ter que fazer aquele negócio lá de... Ele vai ter que fazer aquele negócio lá de cirurgia para poder reduzir o estômago, porque misericórdia. O bicho vai voltar gordo lá. Que tanto inscrito que ele vai ganhar. E tanta gente que vai dar bolo para ele, tanta avó que vai dar bolo para ele. E tanta gente que vai dar tantas outras coisas para ele. McDonald's vai ser todo dia. Sorvete todo dia, ele vai engordar pra cacete. Não vai ter quem aguenta ver ele de tanta figura. Ele vai ter que até vestir a camisa, não ver que ele vai ficar de tão boa que ele vai ficar. Mas a vida é assim, gente. A vida é assim mesmo. Vão comer, vão ser felizes, vão alegrar. Ele tem dinheiro pra comer o cu da gente, não tem problema. Isso é normal. Ele merece, ele é o cara. Por isso que eu tô fazendo esse vídeo a respeito dele. Então, aí o que que acontece, gente? Ele, se ele fosse lá pra China, sem brincadeira, cara, se ele fosse lá pra China, aí sim ele ia emagrecer. Porque cada porra que os bichos comem lá, velho, o povo come barata frita, come larvinha frita, come escorpião, come pastel de rato. Nossa, que delícia, pastel de rato deve ser gostoso, né? Isso é uma delícia, pastel de rato. Dá até água na boca, sabe? E também eles comem lá na China também. Como é que é o nome do negócio lá? Eles comem lula. Eles comem lula lá na China. Lula eu já teria nojo. Eu não teria coragem de comer lula não. Vai que aquele trem me faz mal, me dá diarreia, me dá dor de barriga, e faz eu ir pro banheiro e faz eu cagar pra cacete. E aquele tempo me faz mal e eu fico doente e tudo vai por água abaixo, igual esse país foi com o Lula. Eu não teria coragem com o meu Lula não, cara. Credo, que nojo. Mas se bem que com o meu Lula seria uma boa. Ah não, mas com o meu Lula não ia dar certo não. Que caralho, com o meu Lula, imagina. Aquele cu cheio de pelo branco. E fora também que ele ia nos programas de reportagem poder falar. Aí os repórteres iam chegar nele e ia perguntar a ele, ô Lula, o que que tá acontecendo, Lula? O que aconteceu? Aquele rapazinho te enfiou fio terra, Lula. Como é que é essa aí, mano? Você tá deixando os outros enfiar fio terra, não sei, Lula. Aí ele ia vir com aquela antiga conversa dele. Eu não sabia de nada, meu povo brasileiro. Aí ia fuder a boca da régua. Eu não. Quero comer alguém que lembre de mim, que lembre dos momentos deliciosos em que deu uma lambida na rachadinha.
arrumadinha nos peitinhos. Faz amor comigo, amor. Me dá, amor. Quer me dar, não? Então tá bom. A escolha é sua. Você não sabe o que tá perdendo. Então, é isso aí, gente. Brincadeiras à parte, esse vídeo aqui foi uma dedicação ao Whindersson Nunes, porque ele é o cara mesmo, ele merece. E que ele passe o pio de pai, que a gente quer brasileiro representar aquela porra daquele outubro lá pra nós. E que Deus abençoe vocês aqui. E eu tava pensando uma coisa meio doida, velho. Tipo assim, o Tiririca, ele candidatou pra poder ser político. Imagina se o Whindersson candidatasse pra ser político, cara, ele ia ganhar. Imagina que cada merda que ele ia fazer com o país. Ou não, né? Eu imagino um mundo colorido. Todo mundo com as mãos pro céu. Só dando glória a Deus pra ver o que tem. Sorrindo. Alegre, só vendo vídeo, só vendo paródia. Aí quando ele der os discursos, ele não vai dar aqueles discursos chatos. Que aqueles políticos ficam lendo a pauta assim. Meus amados brasileiros. É questão de o povo brasileiro está sofrendo muito, que eu quero pronunciar-me que... Ah, liga pra essa porra não, o importante é fazer, não é falar bonito não, eu não gosto. Eu acho que se o político ele quer representar o país, ele tem que chegar e falar bonito. Porque se o cara, quando ele se propõe a falar... com o povo brasileiro a respeito de uma questão que é social e ele não sabe falar, imagina fazer. Tipo assim, quando você é desafiado a fazer uma coisa, você faz seu melhor. Mesma coisa o político, tudo bem que é uma coisa simples falar e ele fala assim, não, eu vou fazer melhor do que falar. Mas tipo assim, você não dedica nem a oratória dele para poder pronunciar para você, pra poder falar das melhorias ou das questões da cidadania que precisa falar, imagina fazer alguma coisa. É sinal que o cara não pensa, não reflete. Não... O cara não precisava ler uma pauta, não. O cara era só decorar, mas não. Tá o caso aí desse político, filho da puta, sabe nem ler e quer governar o país. Mas essa não é a questão aqui é o Whindersson. Muito obrigado por vocês terem visto o canal. E comenta aí embaixo, deixa aí nos comentários o que você acha. Como que você acha que o Brasil seria se o Whindersson fosse presidente? Vamos fazer um hashtag aí, ó. Whindersson presidente. Quem sabe, hein? Ele não se candidata lá e vence. E o Brasil sai dessa merda que o Lula fez. O Lula e a Dilma, né?